Obanishare Lokeudo, Oberioma, Obanishare Lokeudo, Obakusoayo, Obanishare Lokeudo, Oberioma, Obanishare Lokeudo, Obakusoayo, Aina, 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 Obakuso, Aina, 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 Obakuso, Obakuso, Araye, Aina, Aina, Obakuso, Araye. Aina, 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 Bakoso. Aina, Aina, Olukoso, Arae. Aina, Aina, Obakoso, Arae. Aina, Aina, Cabecile, Oba, Cabecile. Esta mensagem é uma mensagem de extrema gratidão. Passo por aqui agora para agradecer a você, para agradecer a cada um e cada uma que no último sábado esteve conosco na celebração a Xangô, a Oiá e a Obá. Foi uma celebração potente, foi uma celebração linda, foi uma celebração com muitas pessoas. E Xangô sorria, Xangô estava muito feliz. Desde as funções internas até a celebração pública, eu sentia em meu corpo a manifestação da fogueira incandescente de Xangô, e esta fogueira aquecendo tudo. Xangô certamente deixou uma mensagem de que o fogo existe para ser partilhado. A celebração deste ano foi uma celebração de partilha. Nos detalhes mais sutis, nos mínimos detalhes, nos pequenos gestos, havia a partilha do corpo de Xangô sobre todos nós. E também por isso eu só posso agradecer. Agradecer a você que esteve conosco, a você que se compromete com a causa, a você que entende a causa, para além do sentido de religião. A CRIAS, Comunidade da Compreensão e da Restauração, e Lê Axé Xangô, tem uma causa antirracista, uma causa contra a escassez, uma causa pela equidade, pela justiça, uma causa contra a misoginia, uma causa contra a GLBTQIAPN+, fobia. Nós temos uma causa. Esta causa é Xangô. Esta causa é a fogueira de Xangô acesa. Essa causa é a baba aglutinadora do quiabo. Esta causa é o corpo de Xangô. Por isso eu agradeço. Todo o tempo eu sentia que Xangô queria se partilhar com o mundo. A justiça é algo para ser partilhado. A justiça é algo que deve estar nos protegendo e sobre todos nós. Xangô sorria e se partilhava. Ainda durante o transe, eu sentia que Xangô se doava plenamente para o mundo, para cada um e cada uma que estava ali.
E eu cheguei a sentir que em algum momento ele tiraria até os seus axó funfum, a sua roupa branca para partilhar. Ele as partilharia dizendo: olha, o mais importante é a partilha. O mais importante são vocês. O mais importante é que estejamos juntos. O mais importante é que cada um e cada uma mantenha a coroa sobre a cabeça. A fogueira de Xangô está acesa. Xangô está entre nós. Obrigado 12 vezes, a do pé pupô, a do pé bobô. Muito obrigado, obrigado a todos, todas e todas por produzirem uma magia preta poderosa de aglutinação, de negação da escassez, de negação da dor e do sofrimento e, sobretudo, da expansão. Cabiecile. Xangô Auá Xe Odumre Ma Jeki Ari Ibanu Jeu Jeki Alessi Ma Jeki Apedim Ma Jeki Ari Aisan Ma Jeki Adaran Ijoba Ma Jeki Ari Ejou Ma Jeki Ari Ijareu Ma Jeki Ari Ija Chapona Ma Jeki Odo Obewaló Ma Jeki Akuiku Ina Tutu Nikoje Kiamari Ma Jeki Owu Ikau Teuau Bani Segum Otau Bamiwo Omo Mi Ma Jekin Arin Fiesesi Ma Jekin Soro Fienuku Axé. Cabecile Oba, Cabecile Ajapaero. Senhor do Trovão, estamos aqui para honrá-lo, para a sua cerimônia anual. Proteja-nos da má sorte. Cuide da nossa expansão. Deixe-nos crescer em número e não nos permita o apequenamento. Proteja-nos das doenças. Impeça-nos de violar a lei. Proteja-nos de processos judiciais. Não nos permita vê-lo de mau humor. Salve-nos do espírito da doença infecciosa. Salve-nos de afogamento, salve-nos da morte pelo fogo. Permita-nos experimentar as coisas calmas e gentis da vida. Salve-nos de pessoas más. Ajude-nos a derrotar os inimigos. Ajude-nos a proteger meus filhos. Guie meus passos. Impeça-me de cometer ofensas pelas palavras da minha boca. Axé.